sem a tua companhia, sem a tua companhia. Tintinho lalá, quem não gosta dela, de quem gostará. Tintim, tintim, tintinho lalá. É a ti, flor do céu, que eu me refiro, e sinto palpitar meu coração. Essa turminha aqui, a turminha da cantoria. Hoje é a turma da cantoria, né? Quer ver só, mas... Vai cantar. Vai cantar? Vai. Daqui a pouco você vai cantar, não vai? É. Adeu, amor. Dona Zuleide. Quem te disse assim? Não, que é a flor do campo, é o alecrim. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Ah, meu amor, quem te disse assim que a flor do campo é o alecrim? Sua mãe mora aqui no residencial, né? E que alegria, né? Hoje você trouxe sorvete, hoje teve mais cantoria. Que ambiente mais gostoso? Sim, o ambiente aqui é maravilhoso. Eu sinto que ela sente aqui como se fosse realmente a casa dela. Nós, familiares, também sentimos que aqui é a casa da gente. A gente tem essa ligação com todos os residentes, com os funcionários, com os proprietários. E isso faz com que ela sinta a presença, né, de uma casa. Então é muito importante. Essa farra eu faço sempre. Aos sábados, aos domingos, um dia é sorvete, um dia é bombom, biscoito. Aí eu chego aqui, distribuo, todo mundo adora. E eu acho isso muito engraçado, porque anima elas, né? E sua mãe tem quanto tempo que tá aqui? A cantoria tá ela lá continuando, ó, que delícia. Uns 10 meses que ela está aqui. E só melhorou, desde que ela entrou, ela está super bem. Ela tem Alzheimer? Ela tem Alzheimer, foi detectado um Alzheimer mais tardio, com 84 anos. Hoje ela tem 90. Ela piorou porque ela levou um tombo e quebrou o fêmur. Então, nessa época, tomou muito remédio, aí deu uma queda. Mas logo depois que veio pra cá, a melhora foi assim, maravilhosa mesmo. Hoje ela canta, conversa, ela tem as amizades aqui, que as pessoas falam que ela conversa com elas. Então, isso é muito importante. Ah, legal. Então, vamos lá. Eu tenho tanto pra lhe falar, gente, aqui o cuidado, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Estás perdendo tempo pensando por mais. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. A música atua nos dois lados do cérebro, nos dois hemisférios, razão, emoção, né, expressão. Isso já, a neurociência já nos traz a quantidade de sinapses a mais que são ativadas quando alguém toca um instrumento ou quando alguém ouve uma música num fone de ouvido, sem nenhum outro barulho intervindo. Então isso aponta para que as práticas terapêuticas por meio da música são favoráveis a ajudar na cognição, nas paralisias, no Alzheimer, no Parkinson, uma série de vamos chamar de doenças, assim, né? Que as pessoas são acometidas e que a música pode contribuir para reverter ou, às vezes, para retardar esse avanço desse tipo de situação. É bom contar caso, né? A experiência é o nosso melhor lugar, né, de estar. Com um idoso no Lar São Vicente de Paulo, em Ouro Preto, Ele teve um AVC durante um período que a gente fazia acolhimento lá no lar. Esse senhor teve um AVC, o lado esquerdo ficou paralisado. Mas ele adorava tocar violão. Quando ele voltou do hospital, né, do tratamento clínico, medicamentoso, ele ficou no lar, porque ele não tinha para onde ir, ele era um atendido no lar São Vicente. E ali nós começamos a trabalhar música, porque ele tinha saudade de tocar violão. E como só a mão direita funcionava, a gente trazia um bolsista ou eu mesmo, pegava o violão, eu tocava a mão esquerda e ele tocava a mão direita e a gente fazia um dueto. Então era uma forma assim, de poder ainda manter ele naquela atividade que era tão prazerosa para ele. E ele se divertia, ele ria, ele chorava, ele compartilhava todas as emoções ali, tocando com a mão direita e a gente fazendo a mão esquerda.